Olá, amigos do RJTV. Aqui é o Heriberto Leão. E eu quero convidar vocês para uma super mostra de cinema. Clint Eastwood, o ator, o diretor, o gênio. A retrospectiva é a maior já feita na América Latina sobre o ator e diretor americano. E a mostra acontece em três partes. A primeira parte vai até o dia 3 de abril no Estação Botafogo 1 e 2. Não percam. Gostei, Heriberto. Boa tarde, até amanhã.